He venido al desierto para irme de tu amor, que el desierto más tierno y las primeras mejor. He venido a ese centro de la nada para gritar, que tú nunca mereciste lo que tanto quise dar, que tú nunca mereciste lo que tanto quise dar. He venido a ese centro de la nada para gritar que tú nunca me hiciste. He venido yo corriendo, olvidándome de ti. Dame un beso, pajarillo, y no te asustes, colibrí. He venido encendida al desierto para quemar. Porque el alma prende fuego cuando deja de amar. Porque el alma prende fuego cuando deja de amar. Ahora sí. He venido yo corriendo, olvidándome de ti. Dame un beso, pajarillo, y no te asustes, colibrí. He venido encendida al desierto para quemar. Porque el alma prende fuego. He venido yo corriendo, olvidándome de ti. Dame un beso, pajarillo, y no te asustes, colibrí. He venido encendida al desierto para quemar. Porque el alma prende fuego cuando deja de amar. Porque el alma prende fuego cuando deja de amar. He venido al desierto para irme de tu amor, que el desierto más tierno y la espina besa mejor. He venido a ese centro de la nada para gritar que tú nunca me hiciste lo que tanto quise dar. He venido yo corriendo, olvidándome de ti. Dame un beso, pajarillo, y no te asustes, colibrí. He venido encendida al desierto para quemar. Porque el alma prende fuego.
que te falaram na época? A maioria delas nem conhecia. A maioria eram assim, estudantes da minha idade e só talvez ouviram falar, mas não tinha nenhuma opinião, nem quando conhecimento assim, mais profundo do que ela escreveu, do que ela fez. Então, para mim, assim, fiquei com uma curiosidade com eles. Mas quando que foi isso? Eu também sou curiosa, porque esse ano? De que cidade? É porque a obra da Clarice, não só, quer dizer, a obra da Clarice ela é assim, adaptada para o cinema, para o teatro, então, música ou dança, então, cada vez mais, entendeu? A obra dela tem sido disseminada em várias linguagens artísticas, então, digamos, ela tem atingido um público muito grande. Eu vejo pelo assim, quando eu comecei a fazer essa pesquisa para a biografia, isso foi em 1990. De 1990 até hoje, estamos em 2009. Assim, a divulgação da obra dela assim, cresceu imensamente. Exposições que já foram feitas, realmente é um público, só para ter uma ideia, quer dizer, hoje a gente fala internet, né? Então, se você fizer uma pesquisa na internet, no Orkut, né? O Orkut tem mais de 100 mil pessoas nas comunidades. Já perdi o número agora de comunidades que tem. E Clarice, assim, em termos de escritores, né, que é sempre um, digamos, universo mais reduzido, Clarice é a que tem mais comunidades. Quase igual o Chico Buarque, que é um artista. Que é um fenômeno, né, para a literatura, se tratando de literatura, né, que é um campo sempre. Fora mais... isso também, os textos dela saem todas as provas de vestibular. O que deixa todos os jovens preocupados e eles acabam sendo obrigados. Todos, pelo menos o livro lei, que entendi, é A Hora da Estrela. Né, e você mencionou o Kut como exemplo, não só isso, como tem muito gente colocando. Ainda tem isso, né? Inventam. Ainda tem isso. Tem. Sim, se você. É, assinado Clarice. Se você parasse para analisar, eu acho que você acharia assim. Talvez eles leiam a obra em fragmentos. É. Tem também isso. Quem conhece pelas frases, né? Quem conhece pelas frases, essas frases que eu. Thank you.
Yeah, that's good. Yeah.